Senhor da vida, permite que nos reunamos em teu nome nesta noite bendita de felicidade e esperança para manifestar-te nossa gratidão imperecível. Não te rogamos, Senhor, vantagens e benefícios para nós outros, ricos que somos de tua luz e misericórdia, mas suplicamos ao teu coração augusto, nos sejam concedidos os dons do equilíbrio e da equidade, para que saibamos distribuir nossa divina herança e não dissipemos em vão a glória de tuas dádivas. Fortifica-nos a noção de harmonia para sermos cooperadores leais de teus santos desígnios. Erguemo-nos do abismo do passado por tua vontade vigilante, e aqui nos encontramos para servir-te. Entretanto, Pai, vergados ao peso das inclinações humanas, por nós cultivadas durante milênios, não prescindimos de tua disciplina e de tua força paternal. Dá-nos o clima sadio da libertação de nós mesmos. Magnetizados pelas nossas recordações do pretérito, nem sempre te compreendemos a vontade soberana e criteriosa. Anula-nos o personalismo inferior para que a consciência do universo nos esclareça o coração. Levanta-nos o raciocínio para mais alto entendimento. Faze-nos vibrar no campo de teus divinos pensamentos. Puseste em nossa boca o verbo construtivo. Encheste-nos a alma de luz e tranquilidade a fim de colaborarmos em tua obra. Deste-nos, neste pouso de amor fraterno, companheiros dedicados ao bem, e em torno de nossa tarefa pequenina, colocaste a multidão dos aflitos e sofredores. Oh, Senhor, como somos felizes pela possibilidade de ministrar em teu nome consolações e esclarecimentos. Contudo, nós te imploramos inspiração e roteiro, considerando as responsabilidades dos que te recebem a mordomia da salvação. Ensina-nos a agir desapaixonadamente. Infunde-nos o respeito pela autoridade que nos deste. Ajuda-nos a desprender a mente das criações individuais, para que te sentamos mais de perto no esforço coletivo da elevação comum. E toda vez que nossos atos traduzam interferência indébita do livre-arbítrio na execução de tuas leis, repreende-nos severamente, para que não persistamos no desvio impensado. Somos teus filhos frágeis e confiantes. Todas as tuas resoluções a nosso respeito são excelentes e belas. Concede-nos, pois, bastante visão, de modo a enxergarmos nossa aventura em teus desígnios, sejam quais forem. Somos servos humildes de tua sabedoria gloriosa. Neste celeiro de paz consoladora, recebemos através de mil recursos diferentes a tua presença indireta, com a qual são atendidos os que choram e padecem. Ó Pai compassivo, que felicidade maior que esta, a de espalhar com nosso Senhor Jesus Cristo as tuas bênçãos redentoras e carinhosas. Que escola mais rica, além da que se localiza nesta casa, onde aprendemos jubilosos a exercer o dom sublime de dar, dilatando-nos a alegria, estimulando-nos a coragem, santificando-nos a esperança, tu permites ainda, Senhor, que possamos atender ao coração interessado em lenir e confortar espíritos queridos que se perderam de nossa companhia no curso incessante do tempo. De alma voltada para a tua magnanimidade, endereçamos-te reconhecimento sem termo. Sê louvado por todos os milênios dos milênios. Sê glorificado por todos os seres da criação. Teus servidores nesta casa de edificação agradecem-te as oportunidades preciosas de trabalho e esperam a continuidade de tuas bênçãos. Que a tua infinita luz seja refletida em todo o universo infinito. Assim seja.
fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, Senhor, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, Senhor, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, Senhor, que eu leve a tua alegria. Onde houver trevas, permita, Senhor, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Não sei como é que é, mas dizem que tem. Mas a gente vai verificar como é importante cuidar da nossa conversação. O Espírito humano chega a dizer que a nossa língua é como se fosse uma espada que pode provocar grandes feridas, grandes sofrimentos também. E quantas vezes a gente não se dá conta disso? E quantas vezes a questão da sintonia e da afinidade? Na doutrina espírita a gente sabe a importância de estarmos sintonizados com os bons espíritos, e a questão da afinidade que nos liga a espíritos que estão na mesma frequência de pensamentos. O pensamento é tão importante, como a gente já viu aqui numa mensagem de André Luiz, chamada Pensar, talvez dê tempo da gente colocar hoje, mostra como ele é determinante em nossas vidas e como funciona, então, a questão do nosso pensamento. E se estamos sempre nutrindo pensamentos e dizeres que não são muito adequados?
prejudicando outras pessoas e a nós mesmos, vamos ver aqui a maledicência, vamos ver o grave prejuízo que isso pode provocar. Mas vamos verificar também quais são as causas da maledicência. O que está por trás dela? Quais são os recursos que nós podemos utilizar para combater esse hábito que se torna um vício, não é? E como utilizar o poder das palavras para o bem? Para, em vez de maldições, que vem desse nome mesmo, maldizer, é maldições, para a gente transformar em bênçãos ou bendições, que a gente poderia então convidar a vocês. Então vamos fazer o nosso estudo. Vejam que, em primeiro ponto, Allan Kardec vai dizer em O Evangelho Segundo o Espiritismo, no capítulo de número 5, que entre as causas das nossas aflições, as principais causas estão nesta vida, não estão em vidas anteriores. É a nossa indisciplina, é a nossa invigilância, a nossa incúria, é o nosso descuido, é o nosso desleixo, a nossa preguiça, uma série de questões que nos levam a acarretar uma série de problemas. E muitas vezes a vigilância vai estar ligada ao problema da maledicência. E vamos verificar que, por exemplo, lá nos tratamentos espirituais da maioria das casas espíritas, se busca sempre falar aquele público que normalmente nem era espírita, e você pode frequentar o tratamento espiritual, mesmo sem ser espírita, continuando com a sua religião. Aliás, o espiritismo não é uma religião propriamente dita, ele é apenas uma filosofia espiritualista que estuda a origem, a natureza, o destino dos espíritos e a sua relação com o mundo corporal. E como promover esse intercâmbio de maneira segura e de ter o norte, porque ele apenas vai nos trazer os ensinamentos de Jesus de maneira muito mais clara, não é? Tirar aquele véu intencionalmente colocado para agora falar claramente e ali falar de onde viemos, quem somos nós, para onde vamos, porque sofremos. Então, na harmonização desses tratamentos, quando a gente vai conversar com essas pessoas, como na Comunhão Espírita de Brasília, a gente fala sempre da importância da sintonia, dos pensamentos, das pequenas coisas e das conversações que não são muito edificantes. André Luiz vai dizer que muitas vezes nós não conseguimos aqui na Terra manter o pensamento elevado por mais de que 5 minutos em uma conversação. Aliás, corrigindo, em uma conversação na Terra, né, ninguém consegue manter uma conversação elevada por mais que 5 minutos. Depois de 5 minutos, a gente já está começando a falar alguma bobagem, falar da vida alheia, criticar, ai, está muito quente, não é? Ai, está muito frio, não é? Se a fila está muito grande, se a fila, a fila de ontem estava pior, né? Então, eu estou com uma dor, estou com não sei o quê, e aí o outro, não, mas você não sabe o que, é que eu estou passando. E aí cada um vai se maldizendo, e aquela lamentação, inclusive, André Luiz, no livro Nosso Lar, vai dizer que lamentação excessiva demonstra enfermidade espiritual. É um tipo de doença, não é? Então vamos analisar que a gente não faça tanta lamentação e comece a ver sempre o lado positivo. Quando a gente vai conversar com alguém no atendimento fraterno, ou mesmo num aconselhamento, eu fui conversar esses dias com uma pessoa e ela estava com tantos problemas, realmente uma vida muito difícil, muitas dificuldades, remédios psiquiátricos muito pesados para poder conter, mas não era só isso, era problema também familiar, tudo isso envolvido. E quando ela começava a falar alguma coisa, eu já, não, mas veja, olha que maravilha, você está perto de se aposentar, não é? Então via sempre, olha, mas Jesus coloca isso aí para o nosso bem, não é? Jesus carregou a sua cruz. Nesses problemas são nossos desafios evolutivos, a gente não tem problemas. Então ia sempre transformando, não deixava ela avançar mais do que tantos minutos, não é? Porque ali o meu momento era muito breve, não era nenhum atendimento fraterno, era lá em casa. O tempo era muito curtinho e eu tinha que aproveitar e ajudá-la a sair daquela sintonia em que se encontrava. Então a gente vai podendo sempre trocar, não é? Os maus dizeres pelas coisas positivas. E Allan Kardec, no Evangelho Segundo o Espiritismo, vai nos falar do ponto de vista espiritual. Então, mostrando que como, quando a gente se coloca de cima do ponto de vista como espíritos imortais, indestrutíveis, não é verdade? Tudo fica menor, tudo perde, não é, esse grande exagero que a gente faz e que transforma e que atormentamos nossas vidas com esses pensamentos, com essas preocupações, com essas ansiedades.
Então é muito importante o vigiai, não é? Vigiai os vossos pensamentos, vigiai o vosso dizer, vigiai os vossos sentimentos, as vossas emoções e orai a fim de não cairdes em tentação. Não é verdade? Então vamos vir aqui no segundo slide. Vamos ter aqui o julgamento e condenação. Então Jesus falou que não julgueis, porque com a mesma medida que medirdes, sereis medidos também. E olha que coisa curiosa. Quando ele fala não julgueis, não é que a gente não possa analisar uma situação, a gente deve analisar, para a gente aprender, olha, esse procedimento não me convém, esse aqui já me agrada. Analisar não teria um problema, não é julgar nesse sentido. É julgar no sentido que o juiz faz. O juiz não só analisa, ele também profere uma sentença, uma condenação ou uma absolvição, não é verdade? Então, normalmente, nós não julgamos, nós já condenamos. A gente não analisa para tirar uma coisa boa, a gente condena e ainda espalha aquele mal quando o mal não merece divulgação. Quando perguntavam a Chico Xavier por que ele não chamou a atenção de determinada pessoa que ele estava, não é, muito atrapalhadinho, achando que até tinha, era uma grande personalidade de uma vida passada, e os amigos perguntaram assim: mas Chico, por que você não vai chamar a atenção dessa pessoa? E ele, com aquela humildade que lhe era muito característica e diferente, Chico Xavier não é nosso modelo é Jesus, mas ele tinha aquela característica que não chamava atenção. Ele dizia assim: meu amigo, meu filho, eu reconheço minhas muitas imperfeições. Como é que eu vou chamar a atenção de um filho de Deus? Vou criticar um filho de Deus? Eu coloquei com letra maiúscula, né? Filho de Deus, uma pessoa divina, não é verdade? Como é que a gente vai estar criticando? É como criticar o Criador, porque estamos criticando a sua obra, porque somos todos filhos dele. E Jesus nos fala também do argueiro e a trave no olho. A gente enxerga o argueiro, que é o cisco, a farpa, no olho do nosso irmão, mas não enxergamos a trave que cobre o nosso. Isso vai denotar a projeção, muitas vezes, dos nossos defeitos. A gente não vai ter tempo de falar sobre esse assunto aqui, mas na palestra, no seminário sobre autoconhecimento, a gente fala. Orgulho, aí tem outro seminário só sobre orgulho, não é? Nesse mesmo tema. E também a maledicência, que a gente vai avançar um pouquinho mais. Então, a maledicência, já falamos aqui da questão de ser a língua como uma espada. André Luiz dizer que na Terra não conseguimos manter mais do que 5 minutos de conversa edificante. Até numa palestra, já perceberam? Quão raros são os palestrantes que conseguem ficar 1 hora ou 45 minutos, ou 1 hora e 20, dependendo do local, sem dar uma escorregadinha, não? Eu já dei uns escorregões assim, que depois eu vejo, não, teve gente que ficou chateada. E aí eu, meu Deus, como eu podia ter... Às vezes a gente está falando num tom de brincadeira e as pessoas não estão acostumadas, não é? Porque a gente lá do Ceará gosta muito de contar graça, de fazer graça. E o que é o bullying das crianças e dos adolescentes? Não é a maledicência e muitas vezes a agressão? Mas quantos de nós somos agredidos? Aliás, vamos para a briga por conta da maledicência, não é? O outro está dizendo que a gente é covarde, está dizendo que a gente é feio, que a gente é burro, que a gente é isso, aquilo. E a criança, para poder se defender, é um instinto até natural, ela vai, não é, atacar. Então, a gente precisa perceber. Olha onde está a maledicência por trás de uma coisa tão séria que é o bullying entre as nossas crianças, nossos jovens. Vale a pena a gente estudar esse assunto. A causas espirituais. Causas espirituais nós já falamos aqui. Em Livro dos Médiuns tem lá uma obsessão, ou seja, uma influência negativa de um espírito mau por atração nas fofoqueiras. Duas fofoqueiras que não faziam outra coisa, o espírito se comprazia de estar ao lado delas e estava prejudicando, não é, a vida delas. Olha que coisa. Nazaré, então vou tomar mais cuidado agora, não é? Com as coisas que a gente fala. É verdade. E quais seriam outras causas? Há muitas outras. Mas o Livro dos Médiuns vai dizer que a obsessão só acontece por causa das imperfeições morais, que são as portas abertas para a influência dos maus espíritos. Então, vamos relacionar algumas que estão ligadas à maledicência. O orgulho, não é a gente se achar dono da verdade, a gente achar
que a gente sabe mais do que o outro merece ser corrigido, o nosso egoísmo, né? Pensar somente na gente, não se colocar no lugar do outro. Se fosse eu no lugar dessa pessoa, como é que eu gostaria de ser chamado a atenção? Hoje a gente vai ver também como chamar a atenção, inclusive dos trabalhadores, de vez em quando a gente precisa, né? E a inveja que está por trás também de muitos dos nossos problemas. A gente tem inveja, e aí, para fazer a pessoa diminuir um pouquinho, já que ela é uma ameaça para a nossa autoestima, ela nos faz nos sentir menores, não é? Aquelas mulheres lindas, aquelas top models, aquelas mulheres de cabelos encantadores, olhos, não é? Maravilhosos, sorrisos contagiantes, elas são belas, são altas, são magras, são, não é, esbeltas, são ricas, são famosas. Elas ainda, para arrasar com a gente, ainda são terrivelmente magras, não é? Só a Thelma que não fica com inveja, que a Thelma aí está em forma, mas o resto aqui todos, eu mesmo estou de dieta, né? Graças à minha esposa, estou aqui, ajuda, ela que me ajuda muito, que ela que prepara lá todas as coisas deliciosas, mesmo na dieta a gente pode. Vamos relacionar mais algumas. Insegurança, não é? Então a gente não está seguro, tem muito medo, e tudo isso leva a gente também a estar maledizendo a nossa prepotência, a gente se achar superior. Que o complexo de superioridade, alguns psicólogos vão dizer que muitas vezes ele é complexo de inferioridade. Porque a pessoa, como ela se sente inferior, ela tem que humilhar os outros, não é? Ela tem que estar pisando nos outros, porque ela sabe, na verdade, que ela é ainda inferior. A mágoa, então, às vezes a gente fala mal da pessoa porque está magoado. O desamor, que é a falta do amor ao próximo, sobretudo amor a Deus, que é o Pai, e a gente não ama nem a sua criatura, os seus filhos. O desamor de si mesmo, né? De si mesmo, o abandono de si mesmo, que é a falta do auto-amor. Aí tem um seminário só sobre o auto-amor, auto-perdão, felicidade sem culpa. A gente faz muitas vezes por gracejos, né? Para contar em coisas engraçadas. Olha, fulano, você não sabe que aprontou, né? Fala assim, só que isso muitas vezes se torna um hábito, um vício, que vai ser difícil a gente extirpar, está arraigado em nós, né? É muito difícil a gente, se vocês fizerem uma análise mesmo do que a gente fala, não dura mais que 5 minutos, uma boa conversa, porque a gente já começa a dar escorregar, a gente já começa a fazer comentários, seja da nossa vida, seja da vida alheia, seja do universo, a gente está criticando, e hoje nós vamos aprender a bem dizer, a agradecer, a ter uma atitude de gratidão com essas coisas. Outra causa, o estresse, a ansiedade também nos deixa estressados, não é? E a gente se inquieta tanto e ficamos mais irritadiços e por isso mais também maledicentes. E a gente lembra de Marta, quando está arrumando a casa, Jesus chega na casa de Lázaro e elas eram suas irmãs, e Maria vem conversar com ele, larga tudo que estava fazendo, vem prosear com Jesus. E Marta lá preocupada, né, certamente, fazendo almoço, varrendo a casa, arrumando tudo, e ela diz, Senhor, pede a Maria que venha me ajudar. E ele vai responder o quê? Marta, Marta, por que te inquietas por estas coisas? Maria escolheu a melhor parte, a qual jamais lhe será tirada. Então, não é que ele não diz assim, Marta, não precisa fazer almoço, não. Precisava fazer almoço, Jesus estava com fome, ele era, né? Caminhava muito, daquilo dava muita fome. Então, mas é para não se inquietar com as nossas ocupações. Ter as nossas ocupações, ter as nossas atividades, buscar ter mais disciplina, sair 15 minutos antes, chegar uma hora antes da palestra, né? O expositor, graças a Deus, conseguiu não uma hora, mas minha esposa aqui me ajudando, a Fernanda, tudo funciona mais rápido, ela deu para compensar os 15 minutos que eu perdi, né? Eu queria ter chegado uma hora antes, não consegui. Então, a gente não se inquietar, não se estressar, não ficar ansioso, estressado com as nossas atividades. E a lamentação, né? Lamentação excessiva, nós já falamos, demonstra enfermidade espiritual. E Jesus vai nos trazer uma frase muito curiosa: não resistais ao mal, mas quando alguém te bater em uma face, oferece-lhe também a outra.
E se a gente sair com uma criança de 10 anos que está passando por bullying? Olha, meu filho, se alguém lhe bater no rosto, você vai ter que oferecer outro rosto? A criança, primeiro, não vai entender, não vai aceitar. Então, a gente tem que compreender o sentido metafórico, como Haroldo Dutra Dias ensina, não é? Mais de 61% do Evangelho de Mateus está escrito em parábolas, em machal, que é uma parábola mais ampla ainda do que somente as parábolas. A gente relaciona algumas, mas para os judeus havia aquelas expressões idiomáticas muito comuns, trocadilhos, e quase sempre ele falava por parábolas. E quando a gente vai verificar, o que significa isso? É oferecer a outra face, é não dar a outra face do mal, é dar, pagar com outra face, que é o bem. Então é fazer como ele nos convida: amai os vossos inimigos, orai pelos que vos perseguem, vos caluniam, fazer o bem àqueles que vos odeiam. Porque se amardes somente os vossos amigos, que recompensa tereis? Não fazem os publicanos também o mesmo? Então a gente dar a outra face é combater. Então chegou a notícia ruim, chegou a maledicência, a gente já corta. Então quando eu vou para Fortaleza agora, quando eu encontro minha mãe, é muito bom rever a família, mas aí elas vão nos contar as novidades, né? E as novidades sempre são os problemas, nunca são as coisas boas. Tem uma coisinha boa e 200 problemas, né? Problema de sobrinho, problema de primo, problema de tio, de todos da família, e todos temos problemas, né? Aliás, vamos aprender que espírita não temos problemas, nós temos desafios evolutivos. Muito mais chique, não é? Então, vai falar mal do marido, da esposa, você fala: olha, fulana, você não sabe o tamanho do desafio evolutivo que eu estou nessa encarnação. Eu devo ser um espírito muito nobre, muito poderoso, porque Deus não dá fardos que a gente não possa suportar, então, né, o meu desafio evolutivo não é fácil. Então, vejam que a gente vai compreendendo, e aí a gente percebe, e aí ela diz, não, e aí quando alguém me liga e começa a falar do problema, eu disse: mamãe, funciona, eu falo, digo o seguinte: olha, eu posso resolver esse problema? Não, não pode resolver. Olha, então eu faço o seguinte: não me conte essa história não, vá falar com seu padre, com seu pastor, com seu dirigente espírita, o atendimento fraterno, com seu psicólogo, com seu psiquiatra, mas eu ficar absorvendo essa carga, eu vou ficar pior. E a senhora está sofrendo, a gente absorve os problemas, porque a gente não sabe lidar ainda com essas questões. Quando ninguém está fora das mãos de Deus, cada um está passando pelos desafios evolutivos necessários para o seu crescimento espiritual. E a gente se revolta, a gente fica triste. É difícil para a gente, não é? Mesmo com conhecimento espírita, a gente fica abatido. Então eu digo, a senhora diga assim: olha, fulano ligar, só olha, fulano, eu posso resolver esse problema? Não, não pode. Não, então vamos fazer isso. E o que é que está acontecendo de coisa boa aí na região? Né? Então, começa a mudar. Vamos falar das coisas positivas. Olha, eu estive lá na igreja essa semana, tal, ela é muito católica, e o sermão foi muito bacana. Muda o padrão vibratório. Sai daquela frequência de estar, não é, alimentando a lamentação. Porque a gente adoece, o outro fica pior. Porque ele pode até desabafar: ah, eu preciso desabafar. Não, desabafar é uma coisa, mas a pessoa fica repetindo, são sempre os mesmos problemas, não é? Então, repetindo, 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 e aquilo também é um vício, é a lamentação. E nós temos uma frase muito conhecida que é: o mal não merece divulgação. Então, por exemplo, Jesus não falou também: não resistais ao mal, não é verdade? Como a gente não entende? Então, não resistir ao mal, não pagar o mal com o mal, é pagar o mal com o bem. E se o mal chega, por exemplo, chega uma notícia ruim aqui para desarmonizar os trabalhadores da casa, de determinada pessoa ou determinado grupo, a gente vai fazer o quê? A gente vai ser aquela trava que vai impedir que aquilo se propague. Porque a gente dá mais força para o mal quando a gente multiplica. Se o Éder fizer uma crítica muitas vezes justa a mim, não é? Olha, Nazareno, você palestrante, mas você deu uma escorregadinha ali e tal, não sei o quê. Aí eu fico magoado, porque isso é orgulho, não é? A mágoa é fruto do orgulho. E aí, o que é que eu faço? Ah, pessoal, você não sabe o que eu sei do Éder? Olha, o que ele aprontava lá nos Estados Unidos. Foi, veio de lá embora, não foi para casa. Não é? E o pessoal já não estava aguentando. Imagine, aí, em vez de resolver aprender com aquela crítica necessária, vou estar propagando mal, às vezes que o pessoal nem sabe. E se for dizer: rapaz, só fica quem é bom aí, não vai ficar um.
Né? Emmanuel vai dizer que todos nós somos criminosos, todos nós somos criminosos, quando nós somos descobertos, quando descobrem alguma coisa errada que a gente fez, todos nós, espíritos ainda imperfeitos, estamos ainda nessa condição. Então vejam que no passado havia até o voto de silêncio, não é? Os monges, as freiras, havia mosteiros, a pessoa tinha que fazer voto de silêncio. Olha que dificuldade para a gente, e que não era por acaso a gente já está exercitando aquilo em outras vidas. Será que a gente não precisava mesmo? Que esforço, né? Normalmente era para as freiras, né? Imagine uma mulher ficar calada, né? Que coisa difícil. Era um sacrifício muito grande. Porque dizem que as mulheres falam de 7 a 9 mil palavras por dia. Os homens de 3 a 5 mil por dia. Né? Isso é científico, pessoal. É científico, não é? Não é? Não falei que elas são fofoqueiras, né? Mas esse defeito é mais comum, porque elas falam mais, acaba a gente enxergando com mais facilidade, não é? Tem mais mulher com fama de fofoqueira do que homem com fama de fofoqueiro, não é verdade? Aí uma senhora levantou o braço lá no estudo sistematizado e disse assim: Nazareno, mas tem muito homem fofoqueiro também, viu? Aí eu disse: minha senhora, o espiritismo explica. Certamente foi mulher na encarnação passada. É brincadeira, não é? É só para espantar o sono, é só para descontrair, não é? Mas vejam que a gente tem que brincar também um pouquinho, porque o bom humor na palestra também é importante, mas sem levar a que... tantas piadas de mau gosto que a gente sai contando, quantas piadas, né, que vão beirando o erotismo, sem necessidade, a sensualidade, ou crítica ao argentino, ou a crítica ao português, ou a crítica ao brasileiro, enfim, ou ao nordestino, ou ao sulista, ou ao gaúcho, né? Tanta piada tem de gaúcho, né? As meninas agora pensam duas vezes antes de pintar o cabelo, porque vai se virar loura, né? Vai ser alvo muitas vezes de piadas, olha que coisa. Que bobagem que a gente vai criando. Enquanto que Chico adorava contar casos, piadas singelas, que fazíamos todos rir. Até quando ele fazia piada de si mesmo. Perguntava se ele estava bem, pessoal, eu estou ótimo. Mas esse meu corpo, ele está assim, né? Tem horas que eu quero ir para um canto, ele não quer ir. Tem horas que eu quero levantar, ele quer ficar deitado, né? Já com a idade avançada, muito sofrido, muitas enfermidades. Vejam, então ele brincava, que agora ele tinha que carregar o esqueleto dele por aí. Carregava o esqueleto, mas carregava, né? E estava sempre bem-humorado. Era uma das maiores características de Chico, era o bom humor. E a meditação, uma boa técnica também para nos ajudar a controlar os pensamentos, porque a maledicência vem dos pensamentos. Vejam que quando a gente combate muito um pensamento negativo, quando alguém diz: olha, você está de dieta, não pode comer chocolate, não pode comer isso, os médicos não falam mais isso, não. Assim, olha, reduza isso, reduza aquilo. Porque se você fala não pode mais, aí enlouquece, não é verdade? Não, reduza aquilo, tal, porque é como se fala de droga. A pessoa que está fazendo um tratamento de dependência química, às vezes a família só fala em droga. Ou seja, a família não deixa ele largar a droga. Porque só fala nisso o tempo todo. Fica vigiando, fica cuidando. Ah, você vai comprar. Né? Calma. Só de vez em quando é que a gente vai falar, vai conversar, vai assistir, passar uma palestra, um curso, enfim. Né? E vejam que lá havia um discípulo, quando o Buda estava ensinando um grupo a meditar, que ele não conseguia silenciar sua mente. Ele dizia: mestre, olha, eu não consigo, não é, parar de pensar nisso, naquilo outro, o que é que eu faço? Buda sorriu e disse: você pode pensar em qualquer coisa, não há nenhum problema, só não pense no macaco. No macaco, é aquele animal, o macaco, né, que salta de galho em galho e tal. Você pensa em qualquer coisa, só não pense no macaco. Ele volta para o seu retiro. Duas horas eles voltam depois: mestre, não consigo tirar o macaco da cabeça. Então, em vez de combater os maus pensamentos, é substituir por bons pensamentos, por leituras edificantes, não é? Por ações nobres, fazer a caridade, a gente esquecer de nós mesmos, não é? Vamos avançar que tem mais slides ainda. E dizem que Sócrates, está no livro Mensagem de Saúde Espiritual, do irmão X, psicografado por Chico Xavier, vai nos ensinar três crivos.
O crivo da verdade, da bondade e da utilidade. Quando alguém for contar uma história para você, você submete aos três, às três peneiras, os três crivos. Então você vai perguntar, meu amigo, você tem certeza absoluta que isso é verdade, na íntegra? Aí a pessoa, não, eu realmente eu não tenho certeza, me falaram isso. Bom, então já não passou no primeiro crivo. Olha, você tem certeza que isso vai ser uma coisa boa, que a gente vai divulgar, vai ser bom para a pessoa, bom pra, não é? Não, isso não é um assunto agradável, não. Isso é um assunto que deprimente, aliás. Deixa a gente desanimado, vai provocar mal-estar na casa espírita. E o terceiro crivo dá... Você tem certeza que isso vai ser útil para a sociedade, para as pessoas? Às vezes é útil, não é? Mas, normalmente, não é útil a gente estar colocando essas questões todas. Como chamar a atenção de alguém em erro? Eu não preciso mostrar o slide, não deu tempo de colocar. Mas eu lembro aqui. Primeiro, conselho de Jesus, chama teu irmão em particular. Se ele te ouvir, traz bem o teu irmão. Se ele não te ouvir, chama um pequeno grupo, chama a diretoria para conversar com ele. Olha, o Nazareno não está legal. Tem que... Eu falei, ele não escutou. Então, chama ali a diretoria para conversar com o Nazareno. E se ele não ouvir, trata-o como um gentil, como um publicano, ou seja, com indiferença. Ou seja, nem vai dar mais palestra aqui. Nem, só os judeus é que falavam nas sinagogas. E acima de 30 anos tinham algumas regras. Então vejam que, primeiro ponto, chama em particular. A gente chama atenção em público. Segundo, seja oportuno. Pegue a pessoa num dia bom. Quando ela está bem, quando ela está feliz, quando ela está harmonizada, não está estressada, não é? Pega o marido quando ele estiver assim, no dia que o time dele está ganhando uma partida. Está lá satisfeito, que o campeonato tem chance e tal. Pega a pessoa num momento bom. Depois da palestra, às vezes, está com aquela adrenalina ainda elevada, então, espera um pouco, vai lá fora, faz um lanche e tal. Pega a pessoa, deixa a pessoa mais descontraída. Né? Diz que até a comida ajuda a descontrair também. Almoço e negócio são mais bem-sucedidos do que, não é, quando a gente faz negócio sem comida. E vejam que coisa curiosa. E a gente não ser tão específico. Se eu chegar naquele quadro ali e fizer um ponto preto no quadro e o resto todo for branco, o que é que vocês vão ver? O ponto preto. Então, em vez de você ressaltar só os defeitos da palestra, você vai dizer, olha, Nazareno, olha, gostei muito da sua palestra, né? Aí você já ganha a pessoa, né? Já, mas, oba, então você é meu fanho, você é minha fanha, né? Tem fanhos e fanhas também e tal. Aí eu gostei da sua palestra e tal, foi bacana, você falou de Jesus, falou de Kardec, falou de André Luiz e tal, isso aqui. Mas, olha, será que naquele ponto, aquela piadinha da fofoca, da mulher fofoqueira, que lá não era melhor tirar? Então você elogia, floreia bastante para dar um toque, né? Augusto Cury diz... que para cada crítica, no mínimo 3 elogios, no mínimo 3, que a gente deve fazer à pessoa. Então, a gente vai, não é, florear. Outra coisa, seja direto, se a gente não falar para a pessoa, a gente vai falar para o vizinho, e o vizinho vai contar para o outro, não, e o outro, e o outro, e como é que a história vai chegar lá nele? Distorcida, aumentada, errada, e ele vai ficar com raiva de você. E você contaminou todo o grupo, né? Então, seja direto. Chame em particular, Nazareno, eu achei que você, esse ponto, será que não era melhor você meditar sobre esse assunto? Legal, né? Porque senão a pessoa vai saber por outros meios. Nazareno, mas o que é mais importante? O mais importante é a gente fazer o autoconhecimento. Por que eu estou chamando a atenção daquela pessoa? É porque eu tenho mágoa dela, eu tenho inveja, eu tenho algum problema com aquela pessoa, alguma projeção, estou me projetando. Fazer o autoconhecimento, se a gente vai fazendo por amor e com amor, o jeito de falar também, não é? A doçura das palavras, a educação, tudo isso vai fazer muita diferença. Então a gente vai dar mais certo do que se você fizer de outra maneira. Então, com amor, vai fazer desse cuidado, esse carinho também. Há outras dicas, foi do grupo de encontros, um seminário para trabalhadores da FEDEF, o Treinar, acho que foi em 2005. Muito interessante, e contando várias dessas dicas de como a gente deve chamar a atenção de alguém com todas essas regras também. Então, em vez de fazer a maledicência, vamos falar diretamente com a pessoa. Ah, mas eu tenho medo. Ah, então, ele não se dá bem comigo.
Ah, então vamos usar um intercessor. No Espiritismo tem os intercessores, né? Os bons espíritos, nossos anjos da guarda. Então a gente vai pedir, ó, eu sei que ele adora o Jaime. Então, Jaime, você que é uma pessoa que o Nazareno admira, então vá lá, né, e converse com ele esse assunto, porque você falando é diferente de eu falar. Aí, beleza, aí realmente sai diferente. Então veja que tem várias técnicas, a gente relacionou algumas aqui para vocês, não é? E quais são os recursos contra a maledicência? A gente precisa correr, né? Primeiro, oração e vigilância, a gente já viu aqui, só saia da vossa boca aquilo que for útil para edificação, já nos ensinava Paulo de Tarso, não é? Isso tem cerca de 2000 anos. O amor que Jesus nos convida, então, com amor a gente vai evitar a maledicência, a caridade, com o esquecimento de si mesmo, né? Quando Chico Xavier era questionado, ele dizia assim, olha, a caridade sempre foi a minha força. Tudo sempre valeu a pena graças à caridade. Quando eu estava aborrecido com as minhas imperfeições, com os meus erros, eu saía para a periferia e ia encontrar as pessoas. Trocava um pedaço de pão por uma força espiritual. E saía de lá sempre muito melhor, né? Até porque os espíritos amigos estão ao lado das pessoas e nos agradecem, nos ajudam naquele processo. Humildade, então, olha aí, humildade. A gente saber que a gente não é muito melhor do que ninguém. A gente tem, às vezes, um pouquinho mais de conhecimento numa área ou no outro. Conseguiu avançar um pouco, mas estamos muito, todo mundo atrapalhadinho. Trabalho no bem, né? Porque mente vazia, oficina do mal. Leituras edificantes, assistir palestras, assistir, né, programas de TV. Infelizmente, hoje a gente fica impressionado, né, com as TVs, com os jornais, porque só noticia tragédias, não é? A Estação da Luz tem a Agência da Boa Notícia. É uma agência só para dar boas notícias, né? Defesa da vida e outros temas bem interessantes, quando tem os festivais de teatro, de cinema transcendental e assim por diante. E gestos simples, né? Às vezes a gente sugeria a pessoa que faça atividade simples, às vezes se ocupar em casa, não sei fazer caridade. Então, ajude a lavar o prato, não é? A sua esposa vai ficar mais feliz. A minha esposa vai ficar felicíssima, não é? Se ajudasse um pouco mais em casa e tal. Uma bobagem você faz, você está com tempo livre, não tem outras coisas mais úteis para fazer, vai fazer também. E a Água da Paz, que você já conhece, não é? Água da Paz, Chico Xavier estava em uma cidade, uma senhora veio conversar com ele, Chico, olha, meu casamento está se destruindo, meu marido é muito grosseiro, fala umas coisas comigo, eu também não fico calado e tal, pergunte aos bons espíritos o que, é que eu devo fazer. Chico consultou, Maria João de Deus, sua mãe biológica, em espírito aparece, Chico, diga a nossa irmã que ela usa a Água da Paz, que vai resolver o problema dela. E ele falou, e a senhora saiu muito feliz, foi até a primeira farmácia, o senhor tem Água da Paz? Hã? Ninguém sabia o que era. Foi até o supermercado, também ninguém sabia, nem o gerente, ligou para São Paulo, nada. Olhou na internet, no Nazareno, na internet, naquele tempo. É para deixar uma outra lição, que quem conta um conto sempre aumenta, sempre altera um ponto. Não é? Não tinha internet, não. E ela volta lá chateada, mas Chico, que conselho, que espírito é esse que me dá um conselho da Água da Paz? Eu não encontro lugar nenhum. E ela aparece sorrindo, Maria João de Deus, e vai dizer, Chico, diga à nossa irmã que a Água da Paz é água potável, água comum, que tem na casa dela, que na hora da discussão ela coloca uma colher de água na boca, não engula e nem cuspa fora. Permaneça com água na boca até o fim da discussão. Bom, como ele ia ficar com a boca cheia, não ia poder falar, ia ter que calar. E quando um não quer, dois não brigam. Né? Lembrem disso. São ditados simples, né? E o poder das palavras positivas para a gente já ir, né, para a parte boa da palestra. Então, já falamos aqui do ponto de vista espiritual que Kardec nos convida no Evangelho segundo o Espiritismo. É sempre bom lembrar disso. Problemas são desafios evolutivos, Augusto Cury, eu já falei, 3 elogios para cada crítica, maldição e bendição, já vimos a diferença, o otimismo também, manter o otimismo e elogiar os pequenos avanços. Às vezes o nosso filho só tira 5 na escola, um dia que ele tirou um 6, um 7, olha, ele merece elogios. Ensina Alberto Almeida, o esposo do querido, vai estar com a gente aqui também, no 3º Congresso Espírita do Distrito Federal, agora em abril. De 2014, né? 2015, eu estou no ano passado. 2015, então, e aí ele fala, a gente, agora, esperar que ele tire 10, ele não tem aquela capacidade nesta encarnação ainda.
Ou talvez vá ter mais tarde. Tem criança, não é? Que vai descobrir que é inteligente mais tarde. E o que é que a gente pode fazer? Vamos fazer mais, vamos nutrir a gratidão. Ah, gratidão. Vejam que o nosso irmão Seishonoye, não é? Essa filosofia oriental, muito curiosa, muito interessante, vai nos trazer a importância da gratidão. A gente está sempre agradecendo, não é? Agradecendo a Deus, ver tudo com bons olhos. Então, agradecer pelo amor de Deus, do amor de Jesus, dos nossos espíritos protetores, que os nossos irmãos católicos chamam de anjos da guarda, nossas mãezinhas queridas, aqui é a casa das mãezinhas, não é? Que certamente depois vão agradecer a ajuda que a gente está dando, porque os filhos vão ser sempre uma bênção em nossas vidas. Pela estima de familiares, de amigos, não é? Entre queridos. Pelo Evangelho de Jesus, que veio nos trazer o caminho, a verdade, a vida. E pela doutrina espírita, que veio explicar esse Evangelho com muito mais clareza, e trazendo muito mais informações que a época de Jesus, a gente não estava preparado, como ele vai dizer em João 16. Havia muitas coisas que eu gostaria de vos dizer, mas vós não suportaríeis. Mas eu rogarei ao Pai, e ele vos enviará um outro Consolador, que vos lembrará de tudo que houvera dito e vos ensinará muito mais. O Espiritismo se adequa perfeitamente na condição de Consolador prometido. E a terceira idade, quando a gente estuda o Espiritismo, a gente vai ver que é a melhor idade mesmo, que a gente está mais perto de retornar ao mundo espiritual. Já não tem mais o instinto de preservação, que é a maior causa das nossas imperfeições morais, não é? O instinto de conservação, a gente já está se desapegando da vida, o dinheiro não sobra para quase nada, não é? A gente já está aprendendo a viver com o INSS. Você sabe o que significa INSS? Isto não será suficiente, não é? A gente já está se acomodando, já está se apegando mesmo e tal, e o corpinho já está ficando para lá, e a gente já está começando a ver os entes queridos que vêm nos buscar e tal, e está aquela coisa. Então, é a melhor idade, porque a morte para o Espiritismo é liberdade, é a libertação do presídio, a Terra é considerada também uma espécie de purgatório pelos Espíritos, não é? Então, a morte é libertação. Não é uma coisa ruim. A gente, claro, vai ficar com saudade, vai chorar com saudade, mas nada de ficar assim. Vamos ficar. E quem está partindo vai poder ser criança de novo. Olha que maravilha ser criança de novo. Tem 7 anos aí de brincadeira, de alegrias, não é? Então vejam como é importante a gente compreender essas coisinhas, que a doutrina espírita vai nos fazer compreender muito mais. A doença, André Luiz diz que é um dreno para as desarmonias do nosso corpo espiritual. A gente está drenando ali pelas doenças, enfermidades, essas desarmonias que nós trazemos no perispírito, que Paulo chamava de corpo celestial, corpo incorruptível. E André Luiz, no livro Entre a Terra e o Céu, vai dizer que o corpo físico, a encarnação no corpo físico, e aí a maravilha da maternidade, da paternidade, funciona como um maravilhoso carvão, um carvão milagroso, filtrando, né, absorvendo como se fosse um filtro, uma esponja, as nossas imperfeições que trazemos no corpo espiritual. Vamos sair daqui muito melhores. Às vezes é uma encarnação como bebê anencéfalo, que nem chega às vezes a nascer, ou poucos dias, ou pouco tempo, como foi a Marcela Jesus, 2 anos e pouco, 2 anos e 3 meses, eu acho. A Manuela também, Manuela, me fugiu o segundo nome dela, e ela a vida curta, mas ali ajudou o espírito a se recompor, e às vezes estava até sem, né, a condição espiritual mais adequada, a estrutura no mundo espiritual, e aquela encarnação breve ajudou aquele bebezinho, né, aquele espírito a se tornar muito melhor. A umbral nazareno, eu gosto do espiritismo, eu tenho medo desse tal de umbral. Umbral é como se fosse o purgatório, porque no espiritismo não existe inferno eterno, né, não existem penas eternas. Existem realmente regiões de sofrimento no mundo espiritual. E a Terra já é umbral. Aqui a Terra já é purgatório também, então não tem um problema com isso. E aí um expositor querido, Frederico Menezes, lá de Pernambuco, esteve em Fortaleza e ele tirou o medo da gente ir para umbral. Vocês têm medo de ir para umbral? Tem não? Ou é porque já estão conformados que vão? Ele disse, pessoal, não tenho medo de ir para o umbral, não. Eu disse, mas por que, Fred? Que lá vai estar assim de gente conhecida.
Vocês vão encontrar o pessoal de Brasília, de Águas Claras, né, todo lá. Vai encontrar até o pessoal, diz, mas você aqui do Instituto Vida, pois é, estamos aqui, não é, e tal, qual o problema, né? E então, por que essa preocupação? Então, eu já falei para Fernanda, quando eu desencarnar, coloque um crachá, uma placa, mas escrito bem grande, trabalhador. Que é para quando eu chegar no umbral, o pessoal, mas Nazareno, você que era um palestrante internacional, Sobral é uma cidade lá do Ceará, né? É, internacional, você aqui no umbral, eu vou dizer, mas vim a trabalho. Estou aqui a trabalho. Aí vamos fazer palestras, vamos aplicar passes, vamos fazer culto do evangelho lá no umbral. Qual o problema? É assim que os espíritos superiores fazem. Floresça onde for plantado. Diz lá na obra A Vida no Mundo Espiritual, de André Luiz, que quem trabalha nas regiões umbralinas tem direito ao bônus hora contado em dobro, a remuneração espiritual contada em dobro, e há direito à alimentação com mais substância. É nessa turma que eu quero trabalhar, né? Olha que maravilha! E aí ganha em dobro e ainda tem direito a uma comidinha mais, com mais substância, né? Então vejam, ajudar os necessitados, como aqui a gente está. No umbral, a gente está aqui, veio aqui na Terra para ajudar a todos e a nós mesmos, sobretudo, não é? E assim por diante. Então, o umbral, diz o Espírito São Lucas, diz Nazareno, o umbral é como se fosse o spa do Espírito. Você sabe o que é spa? Aquele lugar que a gente paga para passar fome. É uma coisa horrorosa, o povo acorda de bem cedinho, né? Chega lá, 6 horas da manhã, horário de verão. Bora, senhora, vai botar a gente para correr, bota a gente para nadar, para fazer hidroginástica, para fazer aquela coisa toda, não é? E aí a gente, é que ele dá uma fome danada, quando a gente chega na hora do almoço, o que é que tem no nosso prato? Só tem folha, só tem mato, só tem alface, rúcula, agrião, essas coisas assim. Aí, né, um tomatinho pra tal, e alguma coisa grelhada que você tem que ficar descobrindo ali no meio daquele matagal, ver se tem ali algum filezinho de alguma coisa e tal. Aí quando você encontra, você fica feliz, mas é tão pequenininho que a tristeza, a alegria dura pouco. E aí quando você termina, você fica ali ruminando, não, mas deve ter uma sobremesa, né? Vocês sabem qual é a sobremesa que tem lá no spa? Gelatina diet. É só o que eu tô comendo agora na minha dieta. Pessoal, spa é uma coisa boa ou coisa ruim? O spa é uma coisa boa, não é? É uma coisa ótima. A gente fica mais forte, a gente emagrece, fica sarado, fica bonito, melhora a autoestima, arruma até mais emprego quem está bem cuidado do que quem está relaxado. Olha aí o recado, né? A gente vai melhorar a pressão alta, melhora o colesterol, melhora o diabetes, fundamental para a depressão, atividade física, fundamental. Atividade física para tratamento da depressão, né? Para estresse, para ansiedade, malhar, é fundamental. Vamos! Ah, eu faço caminhada. Caminhada só para quem tem menos de 70 não resolve. Tem que ser uma coisa mais vigorosa. Vamos fazer uma coisa mais animada, não é? Então, é como se fosse o spa do espírito, onde ele vai se fortalecer espiritualmente. Aí eu perguntei a ele, mas Samuel, não, será que não tem um jeito de não passar por esse tal de spa, não, do espírito? Ele disse, tem. É só fazer uma dieta aqui na Terra. Uma dieta, ele disse, é. E utilizar o alimento das almas. Quem sabe qual é o alimento das almas? Capítulo 18 do livro Nosso Lar. O amor. O amor é o alimento das almas, né? A caridade é a sua manifestação. Então, quando a gente exercita o amor, a gente não precisa, porque a gente já está fazendo a dieta adequada, não precisa passar por esse, não é, emagrecimento lá nessa região, que é sempre breve, que é sempre temporária, que os bons espíritos estão sempre nos auxiliando e que é tudo é para o nosso bem, porque Deus é perfeito, soberanamente justo e bom, e tudo que Ele faz é para o nosso bem. Até essas regiões, não é, no mundo espiritual, de reflexão, de meditação, de tratamento intensivo, são também para o nosso bem, porque tudo concorre para o bem daqueles que amam o Senhor. Então, por isso Paulo dizia, dai graças, né? Tem que estar sempre dando graças, louvando, bendizendo, cantando, agradecendo a vida, os amigos, as oportunidades que nós temos aqui. E eu queria terminar, então, agradecendo pela oportunidade de estar aqui com você. Passe virtual. Depois de iniciado o passe, não pense em mais nada. Mentalize sua casa, sua família,
e seus desejos. Usando a sala de passe virtual do Instituto André Luiz, esteja convicto de que realmente precisa tomar um passe. Não use a sala somente por curiosidade. Visitando a sala por visitar de maneira informal, deixará de usufruir dos seus benefícios quando dela necessitar realmente. Utilize a sala com gratidão e respeito, como faria num centro espírita material. Aconselhamos a utilização da sala apenas uma vez por semana, salvo em caso de grande necessidade. Em silêncio, evoque a proteção de Deus e de Jesus para o passe. Desejando, após a invocação, rogue também o concurso do seu anjo da guarda ou dos espíritos superiores com os quais tenha maior afinidade. Procure afastar de sua mente quaisquer pensamentos negativos. Respire fundo, pausadamente, com calma e confiança. Prepare-se para orar. Ore com Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teus são o reino, o poder e a glória para sempre. Assim seja. Vamos dar início ao passe. Como as folhas envelhecidas se desprendem das árvores, deixe os sentimentos que já não servem mais se soltarem de você suavemente, mas de forma inexorável. Pequenos pontos de sofrimento e que se chamam amargura, tristeza, raiva, decepção, se vão de sua mente um a um para não mais voltar. O vento da vida leva-os para longe sem que possam retornar e refazer o vínculo pernicioso. Pouco a pouco a árvore de suas emoções vai se esvaziando de negatividade até mostrar-se limpa e pronta para a renovação. Sentindo-se leve, sem o peso das folhas mortas que se desprenderam e se foram, você recebe agora suavemente sobre o corpo e a alma a água da vida que cai em abundância dos céus. Esta água limpa, higieniza, purifica, desobstrui e tonifica todas as células do seu ser. Nada fica fora da sua ação renovadora. Ao tempo que limpa e hidrata o corpo, o líquido cristalino dessedenta o espírito, aplacando a aflição, a ansiedade e a inquietação. Há em seu coração agora uma sensação de calma, limpeza e bem-estar. Um leve frio, e eis que o sol de Deus surge para aquecer e aconchegar. Os raios cariciosos penetram-no por inteiro, aquecendo-o ternamente qual materno abraço, proporcionando conforto e segurança ao coração. Neste momento, o amor maior aquece o seu ser, afastando o gelo de toda e qualquer aflição. Nenhum outro sentimento que não o de alegria e confiança assomam à sua mente agora. Você está em paz, envolvido pelo calor que o protege.
do coração da vida, flores perfumadas para você. De alma grata e feliz, recolha as pétalas coloridas que penetram o seu ser e restauram sentimentos e emoções. Felicidade, esperança, fé, coragem e determinação passam a significar novamente vontade de viver. Mas além do perfume e da cor, a natureza neste momento lhe envia o que possui de melhor, a capacidade infinita de restaurar-se em sublime beleza, ainda quando os golpes do mal parecem decretar-lhe o fim. As mãos divinas estão repletas de luz. Suavemente a luz transborda e se derrama sobre você, como cascata dourada de invisível e ignota essência. A alma, pouco a pouco, se impregna de doce felicidade, permitindo o renascimento íntimo dos mais nobres propósitos de elevação, progresso e realização. Banhada em sublime força, você se entrega profundamente ao doador da luz, absorvendo as energias que darão a partir de agora novo e abençoado impulso ao seu viver. Sinta agora, à sua volta, a presença de Jesus, que te pergunta: me chamastes? Estou aqui. O que queres de mim hoje? De que precisas? Peça, meu filho, peça, minha filha. Estou aqui para ajudar. Faça agora o seu pedido especial a Jesus, enumerando os problemas e as dificuldades que o afligem. Escutei o que pedistes, com amor e atenção. Agora, conto com a tua fé, a tua confiança em mim, para a solução dos teus problemas. Vai em paz. Te acompanharei com os olhos. Não te perderei. Creia em Deus, creia também em mim. Estarei com você todos os dias, até o fim. Seja feliz. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Não se turbe o vosso coração nem se atemorize. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Os bons espíritos, os espíritos puros e as falanges de luz também enviam a você agora as melhores emanações de paz, saúde, alegria e refazimento, do mais altos desde as mais belas cidades espirituais até a morada dos anjos, em uníssono com o Criador, uma radiosa luz o envolve plenamente. Você não está só. O universo inteiro pulsa o amor de que se constitui, e este amor quer tocá-lo agora, em toda a sua plenitude, para que os problemas, as dores, as enfermidades e as dificuldades em geral sejam afastadas em favor da sua paz e renovação. Você está recebendo vida, vida em abundância. Guarde-a no coração. O passe está sendo finalizado. Respire pausadamente e repita agradecido: obrigado, Senhor, por este dia. Que ele me seja produtivo e feliz, como tu desejas. Assim seja. A ti, Senhor, nossos agradecimentos por esta hora de paz intraduzível e de infinita luz. Agora,
que cessou a nossa oportunidade de trabalho nos círculos da carne. Nós te agradecemos os benefícios recolhidos, as aquisições realizadas, os serviços levados a efeito. Mais que nunca, reconhecemos hoje a tua magnanimidade indefinível, que nos utilizou o deficiente instrumento na concretização de sublimes desígnios. Vacilantes e frágeis, como as aves que mal ensaiam o primeiro voo longe do ninho, encontramo-nos aqui, venturosos e confiantes, ao pé de teus desvelados emissários que nos ampararam até o fim. Como agradecer-te o tesouro inapreciável de bênçãos celestes? Teu carinho santificante seguiu-nos passo a passo em todos os minutos de permanência no Vale das Sombras. E não satisfeito, teu inesgotável amor acompanha-nos ainda nesta retirada da velha Babilônia de nossas paixões amargurosas e milenárias. Nada fizemos por merecer-te assistência bendita. Nenhum mérito possuímos além de boa vontade construtiva. Claudicamos vezes sem número, dando pasto aos caprichos envenenados que nos obscureciam a consciência. Falimos frequentemente, cedendo a sugestões menos dignas. Entretanto, Jesus amado, converteste-nos o trabalho humilde em manancial de ventura que nos alimenta o coração, soerguido para as esferas mais altas. Desculpa-nos, mestre, a imperfeição de aprendizes, traço predominante de nossa personalidade libertada. Não possuímos nada de belo para oferecer-te, ó benfeitor divino, senão o coração sincero e humilde. Recebe, ó mestre, como demonstração da confiança de teus discípulos pequeninos, e enche-o de novo com as tuas sacrossantas determinações. Reconhecidos à tua inesgotável misericórdia, agradecemos a ternura de tuas bênçãos. Mas se nos deste proteção e consolo, não nos retires o trabalho e o ensejo de servir. Conduze-nos aos teus outros apriscos e renova-nos por compaixão a bênção de sermos úteis em tua causa. Cheios de alegria, abençoamos o valioso suor que nos proporcionaste na esfera da carne purificadora, onde, ao influxo de tua benignidade, retificamos velhos erros do coração. Bendizemos o caminho áspero que nos ensinou a descobrir tuas dádivas ocultas. Beijamos a cruz do sofrimento, do testemunho e da morte, de cujos braços nos foi possível contemplar a grandeza e a extensão de tuas bênçãos eternas. Agora, Senhor, assinalando nossos agradecimentos aos teus emissários que nos estenderam mãos amigas, deixa que te roguemos amoroso auxílio para todos aqueles menos felizes que nós, que ainda gemem e padecem nas sendas estreitas da incompreensão. Inspira os teus discípulos iluminados para que te representem o Espírito Sublime ao lado dos ignorantes, dos criminosos, dos desviados, dos perversos. Toca o sentimento de caridade fraternal dos teus continuadores fiéis para que continuem revelando o benefício e a luz de tua lei. E ao encerrar este ato de sincera gratidão, enviamos nosso pensamento de alegria e louvor a todos os companheiros de luta nos mais diversos departamentos da vida planetária, convidando-os em espírito a glorificarem teu nome, teus desígnios e tuas obras, para sempre. Assim seja.